Eles são mais de 40 milhões. São o futuro do país e, ao mesmo tempo, a fatia mais ameaçada da população brasileira. Em ambientes violentos, né, em ambientes com, com, com forte presença de arma, é, em que a, as atividades elas são à margem da lei, os conflitos geralmente são resolvidos por violência. Segundo dados da Sociedade Brasileira de Pediatria, a cada hora. Uma criança ou adolescente morre vítima de arma de fogo no Brasil. Em 19 anos, de 1997 a 2016, 145 mil jovens foram assassinados ou se suicidaram no país. São meninos como Roberto Campos da Silva, morto há dois anos por policiais militares, que invadiram a casa dele na Vila Moraes, em Goiânia. Os PMs procuravam por bandidos e entraram na casa errada. Robertinho era negro e pobre, exatamente o perfil da maioria das vítimas. Se você pega determinados coortes de jovens negros e pobres, essa taxa pode chegar a 80%, 90%, dependendo do lugar. Então, é... a vulnerabilidade ela é muito maior, tanto pela classe quanto pela cor, ou seja, jovem e pela idade. Os homicídios representam 94% dos casos de morte. Os suicídios correspondem a 2% e acidentes 1%. 4% não são sequer esclarecidos. E, além das mortes, mais de 5 mil jovens são internados com ferimentos à bala em hospitais do país. O tratamento deles custa ao SUS 10 milhões de reais ao ano. É o fim trágico de uma história que começa trágica, né? de um processo histórico que é trágico.